sua empresa, a Construtora Cristã no Brasil, é uma maravilha, né? Entendeu? Levam tempos em painéis para o local e rapidamente eles constroem um templo. E veja, ultimamente até o tempo todo foram acusados, né, de usar mal o dinheiro da coleta. A Irmandade escolhe a destinação da sua oferta e antigamente eram acusados de desviar, né, esse dinheiro, já que ninguém assiste à contagem e nem ninguém pode verificar o destino final. Mas agora, resolver, então, unificar todas as coletas para fazer esse trabalho, preocupados com templos, né? Construção de templos, não com a construção de pessoas. Agora, um comparativo, né? Veja este vídeo de missões nacionais, que a Igreja Batista tem missões, um trabalho de missões. Estão vendo aí uma carreta, né? Esta é uma carreta da Missão Batista Nacional de Evangelização e Missões. Ela foi construída, ela foi montada para trabalhar na região amazônica, lá naquelas populações pelo interior do estado do Amazonas. Dentro dela há quatro consultórios dentários, entendeu? E ela é a primeira de uma série de carretas que serão produzidas e enviadas a várias partes do Brasil. Pode observar a lateral dela, onde tem uma seta vermelha aí indicando, né? Ela é retrátil. Quando aberto, ela cria uma sala de espera com 10 cadeiras, 10 ou 12 cadeiras, com um televisor para as pessoas que estão à espera do tratamento dentário, tem alguma coisa para ver. Tem sanitário também, e água potável, etc. Todo recurso. Isso para complementar o trabalho deles num barco que está no Rio Amazonas, para atender as populações ribeirinhas, né? Você que é médico, você que é dentista, e você quiser conhecer o trabalho deles no Amazonas e também prestar um serviço humanitário na obediência do ensino do Senhor Jesus, amarás ao teu próximo como a ti mesmo, você pode apresentar-se à Junta de Missões Nacionais e participar de uma viagem missionária, como você vê a do ano de 2020. Tem mais, eles fazem sempre isto, né? E você veja, eles têm dentro desta embarcação consultórios dentários, consultórios médicos, e eles entram lá pelos vilarejos e pelas pequeninas cidades, né? E armam lá o consultório onde o dentista ou o médico vai dar atendimento às pessoas. Para serviço dentário, a última informação é que eles têm 22 mil crianças inscritas para tratamento dentário. Eles têm também trabalho missionário no meio dos índios. Não só os batistas, né? Também a igreja presbiteriana. Bom, toda a igreja séria, sabe, que crê em Jesus Cristo, vai obedecer a sua ordenança e de pregai às nações, fazei discípulos. Ora, veja, agora aqui é Asas de Socorro, é uma missão que tem aviões, né, e treinam pilotos para pousar em pistas de terra, né, e de curta distância. Por quê? São pistas de pouso no meio da floresta, né, logo tem rocha, montanha, árvores, né? Então, eles têm uma escola para treinamento especial para fazer esse tipo de pouso, que é pouso de alto risco.
E esse trabalho é para levar missionários para o campo, médicos, dentistas, alimentos, medicamentos, atender essas populações que estão no meio da mata, trazendo, levando missionários, por vezes preciso de um socorro, de alguma coisa, eles estão à disposição para apoiar o serviço das mais diferentes missões de cristãs que estão empenhadas em levar o evangelho nestes lugares. Tem também missões especiais de especialistas no estudo de linguística, que são técnicas para a interpretação da linguagem indígena, como ela é construída, como interpretar os diferentes sons, como organizar dicionário, a gramática. Eles dão todo o apoio para qualquer missão de qualquer igreja. Não há essa divisão fanatizada entre eles no trabalho de missões. Agora, a congregação faz três templos primeiro para os seus parentes de primeiro grau, depois os de segundo e terceiro graus, os aparentados, depois vem os amigos dos aparentados, e assim vão reinando sobre a terra. É uma maravilha, né? Salvação de almas e atendimento aos pobres. Nós vimos lá o que aconteceu com os 400 famílias na Síria e as famílias no ano 2020 lá na cidade de Manaus, quando os crentes da congregação estavam morrendo nas portas dos hospitais. Eu tenho uma playlist de 8 vídeos falando sobre o trabalho das mais diferentes missões que existem aqui no Brasil. Está aí no final, clique na tela final.